Tetris Fight. Primeiro round, as duas teams de pistolas. É na altura de testar as configs da consola. Os itens do bomb site ocupam bem a posição, enquanto os terroristas vão lançando a confusão. Fake aqui, fake ali, smoke aqui, flash ali. Enemy spotted, o perigo anda aí. Faz o hold até aos 30, nenhum CT avançou. Então siga rasgue a team, go, go, go. No meio do tiroteio, alguém leva o CT bem desmarcado por detrás do caixote. O inimigo nem cheirou, mete a bomba, faz o boost porque o backup já chegou. Bomb site ocupado, dominado pelos T's, mas cuidado, os CT's têm grandes e USBs, bang bang. Mas a bomba explodiu, a tática era boa e o people conseguiu. Trem, nuke, inferno e das dois. Quando atacarmos, o que é que vais fazer depois? Bang bang, nesse kick isto é CS nacional. Não metas os queixos, miúdo, não batas mal. Trem, nuke, inferno e das dois. Quando atacarmos, o que é que vais fazer depois? Bang bang, nesse kick isto é CS nacional. Não metas os queixos, miúdo, não batas mal. Segundo round, dá pasta para equipar o meu boneco. O colete e capacete, os CTs fazem eco. Façam olhos na esquerda, no meio e na direita. Eles andam por aí, todos juntos à espreita, mas estamos equipados da cabeça até aos pés. Calas, flash, smokes e HS. Entramos no BS sem estrilho, está-se bem. Devem estar no B porque não há, não está ninguém. Mete a bomba e eu avanço porque ali já vai dar maca. Faço full, viro 4, vinham a correr de vaca. Falta um, atenção, o man talvez abuse. Verifica o bomb site, cuidado com o Ninja de Fuse. Sarau, enemy down, estava acampado. Como é que é complicado, eles andam por todo lado. Mas pá, já está controlado, 2-0 o resultado. Siga round 3, começa a ficar irado. Trem, nuke, inferno e das dois. Quando atacarmos, o que é que vais fazer depois? Bang bang, nesse kick isto é CS nacional. Não metas os queixos, miúdo, não batas mal. Trem, nuke, inferno e das dois. Quando atacarmos, o que é que vais fazer depois? Bang bang, nesse kick isto é CS nacional. Não metas os queixos, miúdo, não batas mal. Round 3 é tipo 2, mas o 4 já não é. Tem cold, quer kick, defuse e HE. Agora fica complicado para atacar o B. O CT mal se vê e comprou a DLT. Devem estar a defender um B e 4A. Manda 5 grenes só para ver no que é que está. Não deu para matar B, então vamos a 3-2. Mete agora as smokes, guarda as flashes para depois. Pois aos 15 atacamos tal como se treinou. Getting position and wait for my go. Manda a flash por cima e go, go, go. Que bala na boca que aquele CT levou. Mas o outro se trocou e matou logo 3. Já deitarem primeiro nos scores CTs. E os outros 2 T's também foram virados. Dou mérito aos CTs, bom sites bem guardados. Trem, nuke, inferno e das 2. Quando atacarmos, o que é que vais fazer depois? Bang, bang, nesse kick isto é CS nacional. Não metas os queixos, miúdo, não batas mal. Trem, nuke, inferno e das 2. Quando atacarmos, o que é que vais fazer depois? Bang, bang, nesse kick isto é CS nacional. Não metas os queixos, miúdo, não batas mal. Final do jogo. Um GG é a essência, ganhou quem defendeu bem, atacou com paciência. Presta atenção, aqui deixo umas dicas. Se não levas hate, miúdo, até destricas. Nunca me trouxes queixo, se não levas uma bala. Ou nada numa esquina, prima, siga, vai buscá-la. Andanhanan, cuidado com os acampados. Faixa sempre tudo, miúdo, olha para os lados. Mantenha a tua gun sempre pronta e carregada. Não saias para fragar quando a bomba está plantada. A flash é importante, mas a smoke também. Recambia a HE só quando vis alguém. A exceção eu dedico aos leads deste país, aos campers, cheaters, lames e wannabes. A opinião é unânime e assim permanece. Não há nada como chegar a casa e dar uns tiros de CS.